Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma live. Essas lives elas acontecem sempre de quarta-feira. Nós agradecemos a presença de todos, agradecemos as sugestões de temas que vocês nos enviam, agradecemos a participação de vocês aqui online e a participação que vocês fazem durante a semana também, que para nós é muito interessante. E nos ajuda a programar o que vai ser abordado e discutido ao vivo. Eu vou começar apresentando para vocês a clínica. A Clínica Franco e Rizzi, ela foi fundada em 1993 pelo Dr. Vanderlei Barbosa Franco e pelo Dr. Roberto Rizzi. Ela é uma clínica voltada para as doenças do aparelho digestório e para a obesidade, sob a coordenação do Dr. Rizzi. E aqui eu e a Natália, eu faço a coordenação da equipe multidisciplinar e a Natália é quem ajuda na coordenação dessas lives, cursos e eventos dentro da clínica. Este projeto, ele começou no início da pandemia e a nossa ideia era trazer para o público, principalmente para os nossos pacientes, um conteúdo técnico de qualidade, traduzido de uma forma simples e acessível para que vocês pudessem aproveitar a informação. Nós acompanhamos algumas lives que estavam disponíveis na internet e nós percebemos que às vezes as pessoas não respondiam àquela pergunta que foi proposta inicialmente, ou a informação ela era tão complexa que as pessoas não conseguiam entender aquilo que foi abordado. Desde o início, nosso objetivo é apresentar esse projeto sem enrolação, ou seja, é ir diretamente ao tema, é discutir com vocês aquilo que é importante e relevante em relação a diversos temas importantes. Então, os temas que nós mais abordamos são a obesidade e cirurgia bariátrica, nos seus diversos aspectos, e é o tema mais recorrente que nós temos de solicitação, até pelo perfil do nosso público, e são as lives, a maior número de lives que nós fizemos foi a respeito desse tema. Doenças do aparelho digestório, alimentação e qualidade de vida, nutrição materno-infantil e a parte de nutrição esportiva. A live acontece toda quarta-feira, sempre com início às 20 horas. E hoje nós vamos discutir um tema que é um tema extremamente importante, é um tema atual, é um tema que as pessoas precisam ter conhecimento e é um tema que passa por uma série de preconceitos, de mitos. As pessoas às vezes não querem falar sobre esse assunto, mas é uma realidade. Não só no contexto de cirurgia bariátrica, e é importante saber abordar, tanto por parte do profissional, quanto família, paciente, identificar se ele passa por um problema que é o famoso alcoolismo após a cirurgia bariátrica. Na verdade, hoje nós nem falamos alcoolismo, né? O termo correto seria transtorno do uso do álcool. Mas quando a gente lida com um público mais leigo, população, e essa apresentação é uma apresentação aberta, nós optamos por manter o tema como alcoolismo, porque assim as pessoas conseguiriam entender o que seria discutido e abordado. E para falar sobre esse tema, é com muita alegria que eu vou convidar uma amiga minha, a psicóloga Andrea Levi. Ela é super experiente no assunto, tanto cirurgia bariátrica quanto essa questão do álcool. Andréa, seja muito bem-vinda. Muito obrigada por aceitar prontamente o nosso convite e estar disponível para participar online aqui conosco. Obrigada, Alessandra. É sempre uma honra participar com vocês, uma equipe séria, né, que leva a sério as questões dos pacientes bariátricos. E acho que hoje a gente vai falar de um dos temas mais importantes da atualidade, que com experiência a gente aprendeu que esse tema é mais sério do que a gente gostaria no início das cirurgias bariátricas. E realmente tem muita gente sofrendo com isso, muitas famílias sofrendo, muitas pessoas sofrendo. A gente precisa falar sobre isso, como vocês dizem, sem enrolação. Exatamente.
Vou apresentar, apesar de não precisar de apresentações, mas eu vou apresentar a Andrea. Ela é psicóloga clínica e bariátrica, ela é especialista em obesidade e transtornos alimentares pelo Hospital das Clínicas. Tem mais de 20 anos de atuação em clínica de obesidade e cirurgia bariátrica. Ela é coordenadora de um projeto muito legal também, chamado ONG Instituto Obesidade Brasil, que eles têm feito algumas lives, alguns materiais. Para nós profissionais também, eles trazem resumos de alguns eventos, o que é muito bacana fazer esse link, né? Entre o que foi apresentado num evento internacional e, por exemplo, as pessoas que não tiveram oportunidade de participar, né? Isso mantém toda uma categoria atualizada e atenta para diversos assuntos importantes que estão sendo discutidos. E ela é autora de um livro que se chama Cirurgia Bariátrica, Manual de Instruções para Pacientes e Familiares. Esse livro é um livro muito legal, ele é um livro simples, didático, que a gente sempre recomenda aos pacientes que têm interesse em se aprofundar nesse assunto, lerem, consultarem esse material, porque ele pode ser um material interessante para trazer uma série de informações que às vezes as pessoas não pensam ou não imaginam que são importantes quando elas estão decidindo fazer a cirurgia bariátrica. Então, se você quiser falar um pouquinho desse material, eu acho interessante para as pessoas conhecerem também onde elas encontram, aonde que está disponível. Tenho muito orgulho do meu filhote livro, ele é Cirurgia Bariátrica, aqui, Manual de Instruções para Pacientes e Familiares. Então, ele é um livro escrito numa linguagem leiga, voltado para os pacientes e para os familiares mesmo. Ele é como um manualzinho, é tudo que eu gostaria que todo paciente bariátrico soubesse antes de escolher passar por uma cirurgia. Então, ele tem desde o pré-operatório, o que, que eu estou sentindo, meu Deus, onde eu estava com a cabeça quando eu fui inventar fazer esse negócio, ninguém me contou que era assim, que era assado. Então, tem um monte de sutilezas, assim, que só quem passou por uma cirurgia bariátrica sabe. E também, acho que a pessoa que lê fica um pouco mais calma, sabendo, ó, eu estou passando por isso, mas isso está aqui documentado, então está normal, vamos em frente, acho que dá esse conforto. Né? E tem muitos assuntos de pós-operatório, inclusive o álcool, questões conjugais, questões de imagem corporal, como é que eu lido com o meu corpo. Então, é um livro que eu fico muito feliz quando eu recebo, eu li o seu livro, me ajudou e tudo mais. Esse livro é disponível em qualquer livraria, hoje em dia online é mais fácil de achar, na Amazon, no UOL, qualquer livraria, Saraiva, online. Em geral, ele tem no Kindle também, pode comprar pela Amazon. E através da Amazon, geralmente, dependendo do lugar do Brasil, eles entregam em 2-3 dias, é bem facinho de encontrar. Nas livrarias físicas é mais difícil. Então, esse livro é um material que me ajuda didaticamente também nas minhas consultas com os pacientes e mesmo pessoas que não são meus pacientes, mas que leem, eu fico muito feliz que eles se sintam apoiados de alguma maneira. E em relação à ONG, falando rapidinho aqui, a ONG, Instituto Obesidade Brasil, a gente teve como objetivo, ela é uma ONG neném, ela tem quase um aninho, né? Mas o nosso objetivo é exatamente traduzir a doença obesidade para a linguagem leiga, para que todo mundo tenha acesso, para que entenda as doenças, como que ela funciona metabolicamente, saber buscar ajuda, né? Saber recusar ajuda de profissional não preparado para tratar a obesidade, porque isso é muito importante e muita gente que tem obesidade já sofreu com isso. E esse evento que a Alessandra se referiu, o Obesity Week, que é o maior congresso mundial de obesidade, que aconteceu há 2 semanas nos Estados Unidos, mas agora virtualmente, e a gente fez uma cobertura para trazer para os pacientes, para o público leigo mesmo, as novidades e as possibilidades mais novas sobre o tratamento da obesidade. Além disso, a nossa ONG também ajuda a encaminhar a paciente que precisa do SUS, de atendimento gratuito, no nosso site Obesidade Brasil e nas nossas redes sociais Obesidade Brasil, tem tudo lá. E também sou bem orgulhosa desse outro filhote aí que a gente está cuidando. Legal. Bom, nós vamos falar hoje, como eu já comentei no início,
de um tema que envolve uma série de preconceitos. Eu acho que isso corrobora muito com a questão e a temática da obesidade, que também é um tema que é cheio de preconceitos envolvidos, né? Então, primeiro as pessoas tinham dificuldade de entender que a obesidade era uma doença, e aí eu falo a mesma questão para o transtorno do uso do álcool, que popularmente é chamado de alcoolismo. Em primeiro lugar, o alcoolismo, ele é uma doença, está definido isso pela Organização Mundial da Saúde. Quem tem alcoolismo não é uma opção, a pessoa não é alcoólatra porque quer, ela não bebe descontroladamente porque ela é safada, porque ela é preguiçosa, porque é qualquer outro adjetivo ruim, né, que qualquer pessoa queira aplicar, não é nada disso. É uma dependência que o indivíduo tem ao consumo dessa substância. O grande problema do alcoolismo, que eu vou chamar popularmente, né, falando do alcoolismo, que, como eu já falei para vocês, o nome correto da doença não seria esse, é que o uso constante e principalmente descontrolado, quando as doses elas vão subindo, vão se tornando mais frequentes, elas vão trazendo consequências sérias ao funcionamento do organismo e pode chegar, inclusive, a consequências irreversíveis. Então, eu costumo dizer que esse é um problema que, assim como a obesidade, ele traz uma série de outros problemas. É problema de ordem financeira, o impacto pelo próprio gasto que a pessoa tem, é a questão financeira dentro do ambiente que essa pessoa convive, casa, família, etc., porque acaba desviando dinheiro ou ainda perde o emprego, aí não consegue ter uma renda por consequências do alcoolismo, ou ainda a família não identifica que isso é uma doença e começa a marginalizar essa pessoa, olha, como ela não se cuida, não se trata, vamos tirar ela do nosso rol social, começa a evitar fazer festas e eventos para justamente essa pessoa não comparecer e não estragar a festa e o evento, não criar nenhum constrangimento. Então, ela é uma doença que ela tem um desdobramento muito complicado na vida das pessoas. E, a longo prazo, ela traz prejuízo em uma série de órgãos, especialmente o fígado, né? E o fígado é como se fosse aquela maquininha, ele é o órgão central do nosso metabolismo. Tudo que nós consumimos, remédio, alimento, bebida, passa por esse filtro, vamos chamar assim, e se esse filtro perdeu o seu formato, foi agredido, em função de um consumo regular e acentuado de álcool, ele começa a perder funções importantes, e aí com isso a gente pode evoluir a quadros graves de cirrose, que é um quadro extremamente grave relacionado ao consumo de álcool, mas também existem outros problemas relacionados, como gastrite, hepatite alcoólica, a própria pancreatite, neurites e uma série de doenças do ponto de vista nutricional que são relacionadas pelo fato da pessoa se alimentar mal, porque ela só bebe, então ela não come, aí ela só bebe, não se alimenta, e aí com isso também ela desnutre. Desnutre pelo álcool e desnutre por não ter o consumo alimentar adequado. Então, esse é um pouco do cenário que eu queria passar para vocês, só para vocês começarem a entender o quão complexo é a abordagem, o cuidado e muitas vezes o tratamento quando a gente identifica que uma pessoa está evoluindo com um consumo abusivo de álcool. E aí, algumas dicas aqui para vocês. Quais são os sinais que uma pessoa está tendendo para um consumo mais abusivo? O primeiro sinal deles é se a pessoa se pergunta, né, para o próprio paciente: você já sentiu que deveria diminuir a bebida? Se isso é uma resposta afirmativa, então significa que já existe uma percepção de ter um consumo acentuado. Pode passar o slide. A outra pergunta é: as pessoas já o irritaram quando criticaram a sua bebida? Ou seja, a família falou alguma coisa, fez algum comentário e você não aceitou de forma tão tranquila? Você já se sentiu mal ou culpado a respeito da sua bebida? Você já tomou bebida alcoólica pela manhã para aquecer os nervos ou para se livrar de uma ressaca? Ou seja, a pessoa bebe
E depois ela volta a beber de novo e bebe mais e mais, e aí não consegue sair desse ciclo. É, então, quando a gente tem pelo menos uma dessas respostas positivas, isso pode indicar que sim, é um possível problema. Ninguém está dizendo que é um problema, até porque o diagnóstico ele não é feito respondendo uma pergunta, é todo um contexto que essa pessoa está inserida e nós precisamos entender o paciente como um todo. E muitas vezes o tratamento do alcoolismo, ele é feito não por um profissional, ele é feito por uma equipe que tenha experiência no assunto, tá? Inclusive essas dicas, essas perguntas que eu coloquei, elas estão disponíveis no portal do governo brasileiro, no, na Biblioteca Virtual em Saúde do Ministério da Saúde, tá? Nós retiramos de lá na íntegra esse material para mostrar para vocês e deixar essas dicas. E é importante que esse paciente vá ao médico ou uma equipe que tenha experiência com o assunto. Primeiro, para fechar o diagnóstico, e depois do diagnóstico fechado, direcionar o tratamento. Um dado recente da Organização Mundial da Saúde, do Ministério da Saúde, mais de 3 milhões de mortes por ano relacionadas ao consumo abusivo do álcool. Ou seja, não é um problema que deva passar despercebido. E 5% das doenças mundiais são causadas pelo consumo em uma proporção mais alta do que deveria, irregular de álcool. Então, nós temos que ter atenção para esse problema. E mais um detalhe, o aumento do consumo de álcool durante o período da pandemia aumentou de forma exponencial e significativa. Muitas vezes eu atendo agora um paciente que fala, ah, antes eu não bebia durante a semana, mas agora eu estou em casa, então no meu almoço eu tomo uma taça de vinho. No meu jantar eu tomo outra, só que aí eu faço isso 5 vezes por semana e no final de semana eu consumo um volume bem mais alto, que é o consumo que eu fazia antes aos finais de semana. Aí vem a pergunta, será que isso está normal? Será que isso está na rotina? Será que isso pode ter um desdobramento? Aí nós temos que ter o cuidado de analisar e de direcionar cada caso especificamente. Então, para a gente começar essa discussão com a Andrea, antes de eu abordar outros aspectos, né, relacionados a essa questão, eu queria que ela falasse um pouco do impacto emocional que uma pessoa tem frente a ouvir de um profissional que ela está indo para um caminho de um consumo abusivo da bebida alcoólica. Olha, Alessandra, na experiência que a gente tem, e hoje estamos falando especialmente de pacientes bariátricos, né? A gente sabe que o paciente procura esse tipo de ajuda já tardiamente, quando ele já está, de alguma forma, dependente químico. Aquilo já não é mais uma coisa leve, uma coisa social, uma coisa esporádica. Né? Ele procura, ele nos procura para pedir ajuda em relação a isso, especialmente quando alguma coisa já deu muito errado, assim, ou em termos familiares, como você falou, ou em relação ao trabalho, ou em relação à própria saúde, porque ele já está sentindo sintomas, e no paciente bariátrico isso ocorre muito rapidamente. Né? Eu acho que é importante a gente explicar por que que isso ocorre mais rapidamente no paciente bariátrico e por que o alcoolismo, o transtorno do uso do álcool, é muito mais grave, vamos colocar assim, mais ou menos 5 vezes mais grave do que num paciente não bariátrico. A absorção do álcool, ela se torna muito mais agressiva e tóxica, né, quando se tem uma cirurgia bariátrica, seja qual técnica for. É claro que por algumas diferenças de técnicas a gente tem estudos diferentes e controversos e com números diferentes, mas a gente sabe hoje, através dos estudos mais recentes, que os pacientes bariátricos são em torno de 19 a 20% de pacientes que se tornaram alcoólatras, dependentes químicos do álcool, né? Isso é muito... né, já é um pouco mais do que na população geral, embora agora na pandemia a gente tenha aumentado esses números, eu acredito que em todos os pacientes bariátricos e não bariátricos, e
todo tipo de pessoas, mas nos estudos que a gente tem, esse número já é muito alto. Eu tenho um dado muito interessante de pacientes que têm frequentado os Alcoólicos Anônimos por necessidade, porque foi um jeito que eles buscaram de buscar ajuda para essa questão, e eles me relatam que em cada reunião, veja, em bairros diferentes, em cidades diferentes até, dentro das reuniões dos Alcoólicos Anônimos, tem mais ou menos 30% de pacientes bariátricos. Isso é um dado, assim, muito impressionante, né? E que eu acho que mostra para a gente o quanto que o paciente bariátrico é mais vulnerável à adição ao álcool e aos danos do álcool, né? Explicando de uma forma bem simples, eu acho que você, como nutricionista, explicou muito bem, mas eu vou explicar de uma forma psicológica, assim, que as pessoas entendem de outra forma. O nosso fígado, quando entram duas coisas lá, por exemplo, uma vitamina e um álcool, ele tem que escolher o que, que eu vou processar primeiro para essa pessoa não morrer intoxicada. E sempre vai ser o álcool, né? Porque o fígado identifica que aquilo é muito mais tóxico do que eu processar as coisas boas que a pessoa precisa para viver. Eu preciso desintoxicar essa pessoa primeiro, né? Então, o fígado passa a não ter escolha. E quando entra um álcool com muita frequência, ele acaba desenvolvendo muito mais precocemente as doenças que você falou todas, e aquelas muito graves, como a hepatite alcoólica ou como mesmo a cirrose hepática, que é irreversível, né? Então, é um assunto que eu abordo sempre em todos os pré-operatórios, mesmo que as pessoas não bebam ou me relatem que bebem no ano novo uma tacinha de qualquer coisa. Mesmo assim, a gente não tem como saber quem vai ser o paciente bariátrico que vai ter maior tendência a desenvolver o alcoolismo, né? Talvez a gente vai falar disso mais para frente, qual é o perfil, quem são essas pessoas, mas você me interrompe aqui, senão eu vou falando. Eu acho que é importante a gente falar disso também, em relação ao... Existe um perfil mais sensível a isso, que são aquelas pessoas jovens, que estão começando a vida social, entrando numa faculdade, começando a ter a sua carreira etílica, né, estimulada pelos amigos e tudo mais. E essas pessoas são as mais vulneráveis, inclusive porque elas estão emagrecendo, mudando de corpo, querendo socializar. Muitas vezes eles eram aquela pessoa que tinha obesidade, que era mais tímido, mais retraído, e aí ele começa a beber para ficar mais... divertido ou mais extrovertido, e aí entra de bobeira no alcoolismo. Então, isso é muito sério, é um assunto que a gente precisa falar bastante e que as pessoas precisam saber que tem ajuda, tem profissional especializado nisso e que o paciente bariátrico, ele é sempre mais vulnerável. Se eu pudesse dar um conselho para todos os pacientes bariátricos, é álcool zero. Agora, Andrea, me fala um pouquinho do perfil da pessoa com excesso de peso. Se ela já tem uma tendência a ter compulsão e o álcool entra nesse contexto, como é que você enxerga isso? Olha, essa coisa da historinha da troca de compulsão, isso não procede. Isso nenhum estudo mostra para a gente que uma compulsão é trocada por outra, ou mesmo que... agora eu não consigo mais comer, então eu vou beber. Não, porque se ele não consegue comer, primeiro ele vai ter que aprender a comer ou tem alguma coisa errada na cirurgia dele. A cirurgia não é feita para a pessoa não conseguir comer. A gente tinha isso em cirurgias muito antigas, com anel, mais restritiva, mas hoje em dia isso não acontece. O paciente, passado o período de evolução de consistência, o paciente bariátrico tem que comer como uma pessoa normal que come moderadamente. Então, isso não é exatamente uma desculpa, beber é mais fácil do que comer. E a questão da troca da compulsão não existe, né? O que existe mesmo é uma adição química que pode ir se instalando dessa maneira que eu falei, da pessoa beber de brincadeira, começar a beber para socializar, ou começar a beber porque tá gostoso, fica alegrinho, e aí acaba entrando num comportamento aditivo químico mesmo, que aí já entra na doença
né, transtorno do uso do álcool ou alcoolismo. É claro que a gente tem também estudos mostrando que quanto maior é o IMC da pessoa, o índice de massa corpórea da pessoa, maior é a chance, a tendência dela ter um transtorno psiquiátrico junto. Então, veja, obesidade não é um transtorno psiquiátrico, claro, é uma doença metabólica crônica e tudo mais, porém, quanto mais obeso eu sou, mais chance, mais gatilhos externos e internos eu tenho para desenvolver transtornos psiquiátricos e psicológicos. Por quê? Porque, em primeiro lugar, o mundo é muito mais agressivo com pessoas com obesidade, né? Ter obesidade já é um fator estressor muito grande, que a pessoa, da hora que acorda até a hora que vai dormir, ela está lutando com aquilo de alguma forma. Em segundo lugar, ela tem marcadores inflamatórios, diabetes e outras doenças inflamatórias graves que podem também desencadear depressão, transtornos de ansiedade e outros transtornos. Aí já transtornos mais raros, como transtornos de personalidade, etc., também são mais prevalentes em pessoas com obesidade com graus muito altos. E isso, por si só, né? Nesse perfil de paciente, o álcool pode sim ser uma dificuldade maior da pessoa controlar. Então, aliás, os comportamentos impulsivos e compulsivos tornam-se mais difíceis numa pessoa que tem um transtorno psiquiátrico desse tipo. Então, é tudo muito misturado. Veja que a gente está falando de vários diagnósticos possíveis na mesma pessoa. Então, veja, uma pessoa que tem obesidade, tem diabetes, tem depressão e tem um transtorno de personalidade, por exemplo, né? Ela tem que ter uma equipe muito funcionante, muito especialista para cuidar dela, porque ela tem várias doenças crônicas aí, algumas sem cura, mas com tratamento, né? Todas elas praticamente, e que ela vai ter que olhar para isso muito de perto e muito com os profissionais se conversando para que ela tenha bons resultados. Algumas medicações psiquiátricas ajudam no ganho de peso, né? Então, o psiquiatra que está tratando disso precisa saber disso, saber que a obesidade é uma questão importante para aquela pessoa, ela está tratando a obesidade, então ela precisa tratar o transtorno psiquiátrico dela também de uma forma correta. Agora, a boa notícia, porque eu não vim aqui ser as trombetas do apocalipse, né? Nós temos saída para tudo e coisas e tratamentos também. Existem medicações que ajudam muito as pessoas que estão adictas do álcool, né? Existem medicações que ajudam quando a pessoa está começando a ter, por exemplo, recidiva da obesidade, o famoso reganho de peso, né? E a gente pode tratar tudo isso. Quanto mais precocemente, melhor, né? Então, busquem ajuda. Se você sentiu qualquer uma dessas coisinhas aí que a Alessandra descreveu, qualquer um desses sinais no pós-operatório, não brinque com esse assunto, leve a sério, não subestime a questão do álcool num paciente bariátrico. E se você não é um paciente, mas você é um familiar, um amigo, não brinque com, só um pouquinho, como você é chato, depois que você operou, você ficou muito chato, você não bebe mais com a gente, e etc. Não faça isso, porque você pode estar estimulando uma doença extremamente grave e que se agrava com muito mais rapidez num paciente bariátrico. Então, tem muitas coisas para a gente falar, né? Mas são cuidados que a gente precisa alertar aos pacientes e às pessoas que convivem com eles desde o pré-operatório. Agora, André, é muito comum, né? Não, muito comum não, mas vamos dizer, não é incomum nós recebermos já no pré-operatório uma pessoa que tem excesso de peso e que já tem um transtorno do consumo do álcool, né? O que seria o melhor direcionamento desse paciente? Hoje em dia a gente sabe que a tendência dele piorar depois da cirurgia é muito grande. Por outro lado, é um dilema ético muito grande, né? Porque a gente não quer privar essa pessoa de ter um tratamento para a obesidade dela, né, e para as possíveis doenças metabólicas que vêm junto.
é uma definição assim, muito particular e que só o paciente, junto com a família e junto com a equipe, vai poder tomar. E ele vai ter que ter um acompanhamento psiquiátrico, de preferência especialista, né? É, sempre especialista, junto com esse pós-operatório aí bariátrico. Dependendo da pessoa, a gente contraindica a cirurgia, se for um transtorno do álcool muito, muito grave, a gente sabe que a gente vai piorar a vida dessa pessoa, então pode acontecer uma contraindicação da cirurgia ou mesmo a sugestão de outras técnicas cirúrgicas ou, enfim, de outros tratamentos até clínicos, mas é muito difícil essa situação. Hoje em dia é muito difícil. 20 e poucos anos atrás, quando a gente começou a trabalhar com isso, a gente não dava muita bola para isso. A gente falava, não, você vai operar para ter sua vida normal, né? A gente não sabia, de fato, as repercussões do álcool no organismo de um paciente bariátrico. Hoje a gente sabe com muita clareza e com muita dor, depois de ter perdido muitos pacientes jovens e não jovens também, mas para o álcool, e de uma maneira muito dura e muito cruel. Ou seja, uma cirrose hepática que um paciente não bariátrico demoraria 20, 30 anos para desenvolver, um paciente bariátrico pode desenvolver em 4, 5, 6 anos, dependendo do quanto ele bebe, né? Pela agressividade do álcool no organismo bariátrico. Já que é sem enrolação, a gente tem que falar as verdades aqui. Infelizmente, a gente vê isso com alguma frequência. Agora, por outro lado, há 20 anos atrás, de fato, nem se tinha uma preocupação tão grande com o álcool. E eu tenho pacientes que tinham o transtorno, né, de um consumo de álcool abusivo e que hoje são operados mantendo o peso bem e que não consomem mais álcool e que estão ótimos, muito bem, obrigado, né? Então, eu acho que tem os dois lados, né? Que nem você falou, eu não vim aqui só para falar o lado ruim, então tem o lado alerta, né? As pessoas têm que saber que o álcool é uma preocupação, que o consumo frequente, regular, a dose, tudo isso tem que ser muito bem avaliado, né? Pessoas mais jovens têm mais dificuldade de dizer não a algumas situações, né? E quando elas estão entrando aí nessa questão social, elas acabam cedendo muito e não consegue colocar os limites. Um adulto já com uma formação adequada, etc., ele entende seus limites e eu vejo, na maioria das vezes, eu não tenho assim uma estatística tão frequente de pacientes que evoluíram para uma condição ruim em relação ao álcool, tá? Tem pacientes que eu acompanho já há muito tempo, um deles, inclusive, ele já tinha uma relação complicada com o álcool antes da cirurgia, já na família tem um histórico importante de consumo acentuado de álcool, já é uma questão aí que todo mundo se preocupava, e a gente só continua cuidando, acompanhando, e de fato ele conseguiu melhorar o peso, conseguiu encontrar outros prazeres na vida dele depois da cirurgia. Um deles, inclusive, foi correr, fazer exercício, participou de São Silvestre, etc., o que foi muito bom, porque a conquista de uma corrida, eu lembro que ele me falava assim, que terminar de correr para ele era quase que o prazer de tomar uma taça de vinho, só que sem acordar no dia seguinte com arrependimento. Então, eu acho que também é legal a gente, né, frisar isso. Tem pacientes que evoluem muito bem e cabe, né, a equipe ter um olhar atento. Quem que é aquela pessoa que a gente tem que já alertar a família, trazer para um processo participativo desde o pré-operatório, e mostrar também que existem casos que a evolução é muito boa. Não sei como que é a sua experiência nesse sentido de pacientes que evoluíram bem. Sim, tem muitos pacientes que evoluem bem. Como hoje em dia, de vários anos para cá, eu abordo esse assunto muito fortemente no pré-operatório. Eu acho que eu uso quase metade de uma sessão para falar disso. A pessoa fica com um alerta, né? Até porque se ela está mal orientada, se ela não sabe, isso não é uma questão, né? Ela vai lá tomar
o alquinho dela nas festas e ok, se ela foi alertada, é claro que ela tem informação, informação é sempre bem-vinda, né, quando você vai pilotar uma cirurgia que está dentro de você. Então, com alguma frequência, eu recebo pacientes de pós-operatório falando, André, eu lembro daquilo que você falou, eu estou alerta, e assim, eu percebi que eu dei uma escorregada ou que está um pouquinho difícil. Então, acho que pela minha própria postura e pelo fato de eu ser psicóloga, né, que já é uma área que as pessoas vão trazer os assuntos que estão mais difíceis emocionalmente, as pessoas me procuram precocemente e eu tenho ficado feliz quando isso acontece. Uma outra coisa é que tem muitos pacientes que deixam de beber, né, porque vão fazer a cirurgia bariátrica. Então, a gente fala, a gente expõe, a gente conta o que pode acontecer e a pessoa mesmo se propõe e fala, ok, a partir de hoje, pré-operatório, o álcool não vai mais fazer parte da minha vida. E algumas pessoas conseguem fazer isso e ótimo, ok, e muito bem-vindo. Tem outras pessoas que desenvolvem uma intolerância ao álcool, por exemplo, ai, não, agora, ó, não consigo nem comer um bombonzinho de licor que já me dá um mal-estar e tudo mais. O grande problema é que a gente não tem como saber quem serão essas pessoas que vão desenvolver uma intolerância, que vão ficar mais propensas ao comportamento aditivo do álcool ou menos, né? A gente absolutamente não tem, não é pela cara, não é pelo tipo da pessoa, não é pelo gênero, não é pela idade. A gente não tem como saber que pessoa vai ser essa. Então, nós temos pessoas com problemas com álcool, mulheres, homens, de todas as idades, como a gente falou, jovens entrando na vida etílica são os mais que assustam a gente, pacientes até adolescentes que às vezes operam, mas a gente tem isso em todas as idades. E a gente tem também a pessoa que resolveu parar e parou mesmo, E ficou super bem e conduz a sua cirurgia de uma forma ótima. Só que a gente sempre tem que lembrar, como você falou no início, isso não é exatamente uma escolha, né? Quando a pessoa consegue ainda escolher ficar longe de um negócio que eu sei que talvez possa ser um perigo para mim, talvez eu nem brinque com isso, assim. Eu não vou enfiar o dedo na tomada, porque eu sei que a tomada me dá choque, aí a pessoa consegue ficar longe. Mas a pessoa que não tem informação, né, que foi, não foi bem orientada, ou mesmo que não levou a sério essa orientação, ela vai lá transitar, beber, porque o álcool é super estimulado na nossa sociedade, e os amigos, e o futebol, e não sei o quê, e ela acaba entrando não por vontade, mas por desenvolver a doença. Né? Então, é esse ponto que a gente tem que ficar muito 3 degraus antes. Eu sugiro que a pessoa não subestime nunca esse assunto, não brinque com isso. Ah, comigo não vai acontecer, porque acontece. Nós temos, para fazer essa live, eu convidei um paciente nosso, que eu acompanho já ele há bastante tempo. Claro que por questões éticas, nós não vamos mostrar o rosto, não vai aparecer a imagem, tá? Só vai aparecer a voz do paciente. E foi um paciente que teve, né, essa questão aí com o alcoolismo, que tem, na verdade, né? E nós convidamos ele para falar um pouco da experiência dele, como que é a vida dele, como que era a relação dele com o álcool antes da cirurgia, e aí a cada etapa que nós formos falando, cada conceito, eu vou convidá-lo para ele falar um pouquinho sobre a opinião dele. Então, eu queria que o João, né, colocasse aqui a voz do paciente ao vivo, e aí eu pediria para que ele falasse como que foi, como que é. Primeiramente, queria agradecer, né, por você estar aqui, pela sua disponibilidade em participar. É o tipo de participação que pode ajudar e alertar muitas pessoas em relação aos desfechos, né, que esse tipo de problema pode trazer na vida de uma pessoa. E, com isso, ajudarmos as pessoas a identificarem o problema,
a cuidarem do problema e ajudar também para que as famílias apoiem, percebam o quanto antes para justamente procurar ajuda, como a Andrea falou. Então, paciente, eu gostaria que você contasse um pouquinho aqui para a gente como que era a sua experiência e a sua relação com o álcool antes da cirurgia. Eu acho que ele está no mudo. Será que ele consegue nos ouvir? Estão me ouvindo? Agora estamos te ouvindo, tudo bem? Tudo bem, e vocês? Tudo ótimo, obrigada por estar aqui. Imagina, esse assunto é muito interessante, porque eu faço parte desse grupo aí de alcoólatra, e a cirurgia realmente agravou esse problema. Então, eu tenho já uma genética, né? Meu pai era alcoólatra, mas eu sempre fui uma pessoa muito comedida, assim, em termos profissionais e pessoais, bebia, quando bebia, bebia muito, mas depois da cirurgia o negócio realmente agravou. Agravou. Então, eu ouvi a Andrea falando aí negócio de compulsão, a gente mudar a compulsão, mas eu não sei. E eu acho que eu mudei minha compulsão pela aquela comida no final do dia para a bebida, que inclusive dava mais prazer, né? A bebida sempre deixa a gente. E entrei numa fase que realmente complicou muito minha vida pessoal, profissional, financeira, e o alcoolismo é uma doença espiritual, mental e final. Se a gente não conseguir parar com isso, então eu só queria deixar claro aqui que realmente foi a cirurgia bariátrica agravou esse problema meu do alcoolismo que eu tinha, de repente, antes. Só que antes eu não tinha chegado nesse extremo que eu estou hoje. Uhum. Então, há quanto tempo que foi a sua cirurgia? A minha cirurgia foi feita em 2013, se não me engano. E eu fiquei 6 meses sem beber por orientação sua. E até o final do ano eu fiquei bem. Em 2014 que eu comecei a exagerar no alcoolismo. E quando que você se deu conta de que estava existindo um exagero, um abuso? Há 2 anos atrás. Quando eu comecei a sentir que eu ia trabalhar, não conseguia, na hora do almoço ia beber e sentir que estava realmente aumentando essa intenção de consumo de álcool. Uhum. Vocês vejam que interessante, né? Já existe um histórico familiar, né, relacionado ao consumo de álcool, já existia um quadro no pré-operatório que não era notado, e que depois de muito tempo da cirurgia, ou seja, há 2 anos atrás, em que, quando os prejuízos já começaram a acontecer, é que ele se deu conta do problema. E a sua família? Então, a minha família, a gente está se dando bem, consegui segurar, porque esse alcoolismo meu, eu tenho conseguido fazer assim, eu saio dele, fico 3, 4 meses tranquilo e volto, e recaio, e levanto. Então, é muito complicado isso, é muito complicado. E frequento a comunidade do AA, que me ajuda muito. Aliás, eu acho que é o suporte mais forte
porque uma doença incurável, o AEL tem sido para mim, né, o suporte mais forte que eu tenho, e por aí eu vou indo. Eu vou indo. E não me arrependo de ter feito a cirurgia bariátrica. Eu perdi 45 quilos, recuperei 20, dos 20 já perdi 10 nessa minha nova renovação de esporte, de andar, de correr, essa coisa toda. Mas eu acho que é um ponto assim, extremamente forte para quem for fazer a cirurgia pensar. Deixa eu fazer uma pergunta aqui. Eu estou muito, muito honrada de estar nessa live aqui com você podendo nos dar esse depoimento, porque a gente escuta isso no consultório bastante, e a gente sabe que o grau de sofrimento é muito alto, né, da pessoa que passa por isso e pela família, e eu acho que você está sendo extremamente honesto, é até emocionante de ouvir a sua luta e o quanto que você está bravamente aí lutando com as duas coisas, né, com a obesidade e com o alcoolismo. Eu queria te perguntar, nesse começo, aí, em 2014, quando você voltou a beber e você provavelmente voltou socialmente ali nas festas familiares e coisas assim, como é que você sentiu esse retorno? E tudo bem, você já contou para a Alessandra quando há 2 anos você percebeu que tinha passado do ponto, mas como foi de 2014 até você entender que precisava de ajuda? Assim, como você percebeu o álcool no organismo bariátrico e que foi se agravando e foi se tornando uma coisa mais irresistível? Oi, estão me ouvindo? Sim. Então, eu acredito que eu passei 6 meses em função até de orientação do Dr. Riz e da Alessandra, ficar 6 meses sem beber, fiquei, e o resto do ano também muito moderadamente. Em 2014, eu comecei a exagerar no álcool. Então, eu acredito, assim, eu tinha uma tendência de compulsão, que era chegar em casa e, de repente, comer muito queijo, comer muita comida, comer não sei o quê. E isso aí, em função da cirurgia, eu passei a trocar pela bebida. E a bebida era um negócio muito mais fácil de descer e muito mais salutar também, porque, né, a bebida é a bebida. Eu acho que foi aí que começou agravar essa minha síndrome pela bebida. Na verdade, eu acho que assim, ele foi percebendo mais tardiamente que já, porque como ele já tinha, né, um estilo de vida com viagens, etc., ele já tinha uma certa exposição com uma frequência maior, né, à bebida alcoólica, e ele percebeu mais tardiamente que o consumo já estava mais acentuado. Agora, o que eu acho legal e que ele, no próprio depoimento dele, ele já transpareceu isso, e que no final eu ia exaltar muito, eu vejo ele como incansável na luta. Ele cai, ele tropeça, ele cai, ele senta, ele levanta, ele volta. Ele cai, tropeça, ele senta, ele levanta. Ele sempre volta e volta com a energia renovada. E eu vejo com muitos bons olhos, né, como ele está lidando com essa situação, justamente por isso. Ele entendeu, ele tem consciência que é um problema, e é um problema que já existia, que se agravou com a questão da cirurgia, mas que, por outro lado, também ele teve muitos outros ganhos na saúde com o processo de emagrecimento. E que isso também tem ajudado ele, tem sido um fator motivacional, porque quando ele volta, faz esporte, etc., para ele se sente muito bem, e isso acaba ajudando ele nesse processo também dessa luta, dessa reversão em relação à questão do consumo da bebida alcoólica.
Então, eu acho que é um exemplo, né, isso que ele está trazendo para a gente, e eu vou aproveitar até para entrar nesse assunto que nós falamos agora em relação ao peso, né? Quando nós pensamos em cirurgia bariátrica, um dos objetivos é a perda de peso. Eu já mostrei para vocês esse gráfico aqui, que é um gráfico que é uma curva esperada de perda de peso ao longo do tempo, e é um gráfico que mostra que a grande perda de peso, ela se dá ao redor do sexto mês, depois até um ano, algumas pessoas ainda têm perda, que pode ou não se estender até o segundo ano, e ao redor do terceiro ano existe um equilíbrio e pode existir uma pequena equalização, que é um leve aumento do peso, mas é um leve aumento do peso que não significa uma reengorda, não significa voltar ao peso que se tinha antes da cirurgia. É só o corpo se adaptando a essa situação. Só que quando nós começamos a ver o peso subindo, como a Andrea já falou, e nós participamos desse evento em que foi escrito esse boletim que eu vou mostrar para vocês da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica em 2015, quando o peso começa a subir e as doenças metabólicas começam a voltar, isso é chamado de recidiva da obesidade. E a recidiva nos preocupa não só quando o peso sobe um pouquinho, mas quando ele sobe de forma acentuada, e a glicemia volta a descompensar, colesterol, triglicérides, etc. E aí nós temos que cuidar. E nesse contexto, existe uma relação entre o álcool e o ganho de peso, por diversos motivos. Então, do ponto de vista nutricional, o álcool, ele tem uma densidade calórica alta e, normalmente, quando a pessoa bebe, ela não come o que deveria, então ela passa a se alimentar mal, ela passa a beliscar ou não comer ou ingerir uma quantidade de bebida alcoólica muito alta e isso pode favorecer a volta do peso, isso pode favorecer o que nós chamamos de recidiva, que é tão preocupante. Pode passar o slide. Por quê? Porque a recidiva de peso, ela precisa ser abordada, ela precisa ser abordada com eficiência. E quando você tem um erro alimentar e isso levou a um ganho de peso, a gente tem que tratar esse erro alimentar. Quando nós estamos falando de um erro alimentar associado a um consumo exagerado de bebida alcoólica, nós temos que tratar o erro alimentar e essa questão do alcoolismo também. E aí é como a Andrea falou, é mais de uma doença que você tem que abordar no mesmo paciente. Então você precisa de uma equipe que tenha experiência nesse processo para que a linguagem seja única, porque senão você entra com uma medicação para controlar a ansiedade, essa compulsão e ajudar o paciente a diminuir o consumo de bebida alcoólica, mas por outro lado ele aumenta muito o consumo alimentar e migra para um perfil de consumo alimentar não tão adequado. Eu tenho dois pacientes que tiveram quadro de transtorno de abuso de álcool, que fizeram tratamento com psiquiatra, com a psicóloga e com o nutricionista, e que a gente conseguiu deixar ambos os pacientes numa condição muito boa, ambos não consomem álcool já há alguns anos. O peso está ok, mas eles incluíram na vida deles atividades que são atividades que para eles trazem sensação de satisfação, de prazer, etc. E são completamente diferentes um do outro, né? Um, inclusive, fez uma nova faculdade e ele descobriu uma nova habilidade durante todo esse processo e ele foi estudar e ele conseguiu descobrir nisso uma baita de uma fonte de prazer, de alegria, e eu não diria que ele trocou a compulsão, mas ele encaixou alguma coisa na vida dele que traz a ele uma satisfação pessoal muito grande, ele está conseguindo se manter muito bem, né? E aí, eu queria até pedir para o nosso paciente falar um pouquinho, né, como que foi esse ganho de peso dele nesse processo de pós-operatório, quando ele começou a consumir um volume maior de bebida alcoólica. E aí, depois que a gente abordar esse tema, nós temos várias perguntas e comentários chegando aqui, aí eu vou começar a abordar também esses comentários. Deixa eu só aproveitar, a Natália está aqui conosco também, bem-vinda, Natália, boa noite.
Ela vai participar aqui também da discussão. Natália, vocês já conhecem, nutricionista da equipe. Bem-vinda. Obrigada, Alessandra. Obrigada, boa noite. Boa noite a todos. Estou aqui só ouvindo e aprendendo bastante aí com todos os depoimentos. Depois a gente lê aqui, realmente tem chegado bastante mensagem bacana para a gente discutir. Paciente, você pode contar para a gente como é que foi esse processo de ganho de peso? Posso, estão me ouvindo? Estamos. Sim. Então, tá bom. Então, eu acho que nesse período de retomada de um alcoolismo forte, eu tive um reganho de peso assim, de quase... Eu perdi 45 quilos, recuperei 20, foi quase 50%, e agora estou tentando voltar, que não está sendo difícil, mas... pelo que eu sei, até por orientação da Alessandra, o álcool tem um grau de caloria muito forte, e isso aí acabou me prejudicando. Eu passei nesse período por uma fase assim, muito grave, assim, de não querer nem comer, era só beber. Então, bebia, acordava, bebia, tomava um café, ia trabalhar e voltava e bebia e acabou assim que ficou extremamente fora do regular, né? Eu tenho o medicamento para tomar e consegui fazer metade do tempo, então... O que eu acho é o seguinte, o problema do álcool é um problema grave, grave, e quem tem tendência tem que tomar muito cuidado com isso. É isso aí, obrigado. Legal, nós que agradecemos. Posso comentar? É muito, muito importante esse depoimento, e muito obrigada por você se dispor a trazer isso para a gente, porque acho que deixa muito claro para as pessoas que não é uma escolha, né, que não é uma vontade de, claro, ninguém quer adoecer, né, mas que brincar com o álcool para algumas pessoas pode ser letal e o caminho de volta pode ser muito difícil. Parabéns pela sua... seu esforço, que é grandioso. É claro que o álcool engorda também, essa é uma das nossas preocupações, mas da gravidade de tudo que pode acontecer. Infelizmente, é a que menos nos preocupa em alguns aspectos, né? Mas também é outra luta e outra frustração, né? Para quem fez uma cirurgia bariátrica, voltar a engordar é sempre uma grande frustração. E o álcool contribui muito para isso. Eu estava vendo aqui os depoimentos, né? Estou lendo aqui todos, e as pessoas concordando, né, com isso. O único comentário que eu queria fazer é que a Amanda aqui, a Aline também, falaram que depois da cirurgia, dá vontade de dar uma escorregadinha, assim, que o álcool socializa, que o álcool deixa a pessoa mais espontânea e tudo mais, e é verdade, né? Só que a gente está falando de uma droga, a gente está falando de uma droga que intoxica o corpo, que a princípio deixa a pessoa mais alegrinha, mas que ela tem um pico também, ela deixa alegre, depois ela cai num buraco de depressão, né? Então é uma droga depressora do sistema nervoso central, então por isso vem a ressaca, por isso vem a necessidade de beber de novo e de novo. Então, essa falsa alegria que o álcool traz, ela é num primeiro momento, mas no segundo momento ela já traz esse buraco, esse sentimento, essa desesperança, né? E por isso é tão difícil também, quimicamente, de sair disso. Então, esse depoimento é muito precioso desse paciente, muito obrigada. E esses depoimentos escritos aqui também mostram para a gente como que é ser um paciente bariátrico. E outro aspecto aqui importante, isso me lembra muito, né, essa relação que muitos pacientes relatam com a comida, né? Comer é muito legal, é muito gostoso, mas às vezes a pessoa come e dali a pouco ela tem um sentimento de arrependimento também, né? Isso o obeso,
ele acaba convivendo em diversas situações, né? Ele está lá num projeto, ele está tentando controlar a alimentação, de repente ele se depara com alguma coisa que ele gosta, ele consome, ele tem aquele prazer imediato, e dali a pouco ele tem aquela sensação de arrependimento, né? Poxa, o que, que eu fui fazer? Para que, que eu fui abrir essa brecha? Por que, que eu fui por esse caminho? E o álcool, ele na maioria das vezes traz isso mesmo. Natália, vamos ler aqui alguns depoimentos e fazer alguns comentários. O paciente pode, inclusive, comentar também, conforme você for colocando. E depois nós vamos falar de outros aspectos, que são aspectos super importantes relacionados também a esse problema. Bom, a gente teve, então, aqui vários depoimentos bacanas, né? A Juliana, que está aqui sempre com a gente, ela comentou realmente que durante a pandemia teve um aumento aí do consumo de álcool. Um outro comentário, né? Percebo por mim mesma e amigos que muitas vezes recorrem à bebida, como a Andrea comentou, para se desinibir ou para lidar com a baixa autoestima, e é tênue realmente essa relação para o vício. A Rosângela também, que está sempre aqui com a gente, comentou que cerca aí de 30% de pacientes bariátricos, na verdade, os pacientes que estão no AA, né, 30% são bariátricos, porque realmente as pessoas que fazem a cirurgia têm mais consciência e buscam ajuda de forma mais efetiva. E realmente eu acho que até a Aida, que também é uma psicóloga super querida, obrigada por estar aqui, a Aida com a gente também, que conhece muito de cirurgia bariátrica. Então também diz que pensou nisso também. Andrea, você concorda com essa ideia de que os pacientes bariátricos... Um comentáriozinho sobre isso, assim, a gente não sabe exatamente se é porque os pacientes bariátricos têm mais ou menos consciência. Acho que as pessoas que sofrem do transtorno do uso do álcool têm um sofrimento muito grande, né, sejam bariátricos ou não. Agora, é claro, a gente tem orientado cada vez mais os nossos pacientes que o álcool para o organismo bariátrico, ele é fatal, ele traz problemas muito mais precocemente. Então, essas pessoas estão orientadas em relação ao álcool a buscar ajuda. Eu mesma já orientei vários pacientes a buscarem o Alcoólicos Anônimos, como o nosso paciente que está fazendo esse depoimento também, né, tem buscado esse apoio, que é um grupo de ajuda muito antigo, muito eficiente. Eles trabalham muito com a questão da redução de danos, né? Então, eu acho simplesmente que é porque nós temos muito mais pacientes bariátricos hoje, né, e muito, consequentemente, muito mais problemas com álcool bariátrico. Então, é claro que a frequência no Alcoólicos Anônimos desse perfil de paciente aumentou muito, mas para mim é um termômetro muito importante do quanto, né, esse é um problema que vem crescendo, o álcool nos pacientes bariátricos. Acho que todo mundo que está no Alcoólicos Anônimos tem algum grau de sofrimento a ponto de buscar ajuda, e eu acho que é uma ajuda muito incrível, muito efetiva, muito eficiente até, um grupo de apoio muito importante que quem sofre disso deve buscar. E é um passo muito duro, né, se assumir no Alcoólicos Anônimos. É um passo doído, porém grandioso, que a pessoa está disposta a fazer a redução de danos e buscar ajuda. Então, eu acho que tem mais a ver com o número de pacientes bariátricos que nós temos hoje, e esse é um termômetro importante para nós. É um comentário. Não, que é mais ou menos consciente, mas o muito sofrimento, todo mundo que busca esse tipo de ajuda. Quando a Aida, né, escreveu, a Rosângela também, o número de cirurgias, isso eu acho que é importante, que a Andrea falou, o número de cirurgias aumentou muito, e diferente de outras especialidades da medicina, o paciente bariátrico, já desde o início se preconiza que ele fique ligado a uma equipe. E normalmente ele é um paciente que ele tem uma preocupação quando ele ganha peso, isso chama a atenção dele de alguma forma. Eu não diria quando ele está consumindo mais álcool, mas quando ele ganha peso, ele procura uma equipe. Ou a equipe que operou, que na maioria das vezes é raro, porque as pessoas se sentem envergonhadas, encabuladas de procurar a equipe ou o profissional que fez o acompanhamento e voltar com um resultado não tão satisfatório, e aí, às vezes eles procuram outra equipe ou outro profissional para cuidar dessa questão do peso,
E aí, nessa anamnese, ou seja, nesse momento em que nós estamos avaliando causas possíveis relacionadas ao peso, o álcool é uma coisa que pode aparecer, e eu acho que existe uma tendência muito forte dos profissionais a ter atenção com esse problema e cuidar. Então, eu vejo muito, como eu trabalho com obesidade mais ou menos a esse mesmo tempo que a Andrea trabalha, eu vejo que esses pacientes, eles acabam sendo melhor direcionados e eles já aceitaram, muitas vezes, um problema que é a obesidade, na hora que você faz essa menção de que, olha, esse consumo de álcool está fora do normal, etc., eu vejo que também a pessoa se conscientiza relativamente rápido, principalmente quando ela percebe que isso pode trazer prejuízo não só da questão saúde em si, mas também da questão do controle de peso, ela vai ter muitas perdas. Então, eu acho que essa estatística é uma estatística que, claro, a gente tem que ter atenção, e até por isso que nós estamos discutindo esse tema hoje, né? A questão do alcoolismo e cirurgia bariátrica e obesidade, a gente tem que ter atenção, mas lembrem que o alcoolismo é uma doença como outra qualquer, né? A gente está focando aqui no aspecto cirurgia bariátrica, mas tem muitas pessoas que não são operadas e que tem alcoolismos e que tem graus graves de alcoolismo, né? Eu estava até conversando com o paciente, se ele puder contar um pouco dessa experiência dele com a AA, ele falando, eu falando, né, desse preconceito que existe em relação a essa doença, ele falou hoje para mim uma coisa que, olha só que grave isso, né? Eles estavam tentando alugar um espaço para usar como sede, né, etc., e a pessoa que iria alugar não quis alugar porque falou que ia ter um monte de bêbado caído, ou seja, a pessoa não tem nem a noção de que é justamente no AA que não vai ter um monte de bêbado caído, é a pessoa que está lá buscando ajuda, querendo reverter isso, né? Então, paciente, você pode contar um pouquinho para a gente sobre essa questão do preconceito e a sua experiência em relação ao grupo AA? Oi. Oi. Estão me ouvindo? Sim, sim. Então, na realidade é o seguinte, existe realmente um preconceito contra o dependente, né, do álcool e dependente químico, que é um negócio muito grave, porque é uma dependência, é uma doença, é difícil. No meu caso, Eu digo a todos que estão ouvindo aí que a cirurgia bariátrica agravou, apesar de eu já ter uma genética, né, forte nisso, mas é isso aí, a gente sofre e tem que pagar a conta, não tem jeito. A gente sofre porque somos um dependente do álcool, estamos buscando uma cura que não existe, porque o alcoolismo não tem cura, o alcoolismo é uma doença espiritual, mental e fatal. Se a gente não tomar jeito, a gente vai morrer de alguma forma. Eu perdi meu pai com 40 anos de idade em acidente de carro. Aí vai falar assim, acidente de carro, mas ele estava bêbado quando bateu o carro. Então, tem essas consequências que está sempre ligado ao álcool. E eu tenho uma preocupação muito grande comigo, porque eu tenho uma família que não perdi ainda, eu tenho um trabalho que não perdi ainda, eu tenho uma relação financeira que não perdi ainda, mas tudo vai se perdendo. Não tem como a gente evitar isso aí. E a cirurgia bariátrica realmente foi, para mim, muito bom. Mas esse agravante realmente eu tive. Obrigado aí. E como que é a sua experiência no AA? Minha experiência no AA foi o seguinte, eu comecei há dois anos atrás e busquei porque sabia que era uma saída e nesses dois anos, né, caí, levantei, bebia, parava, ficava três meses sem beber, cheguei até a... Porque, na realidade, é o seguinte, o AA é unidade
participação e a colaboração. A gente tem que fazer tudo isso aí junto. E não adianta, se a gente pegar e não participar como eu deveria ter participado no começo, a coisa não vai, não vai. Então, o AA, eu acho que é uma comunidade, como tem outras várias, tem CCIV, eu já fui até internado em um mosteiro, aqui em São Paulo, que cuida só de dependente químico, que o negócio é fantástico, mas é assim, é o poder superior, que cada um tem o seu, e a intenção nossa de tentar renovar a vida. O AA, para mim, é fantástico, é fantástico. Eu realmente eu fui... Acho que ele caiu aqui, né? É, mas depois ele volta de novo. Eu estava lendo aqui alguns depoimentos bacanas, né? Que até a esposa do Renato, que estava aqui com a gente na semana passada, comentou realmente que o álcool faz mal, que contribui para a recidiva, o bariátrico demora, né, a entender a tolerância do álcool, então, o que acontece é de forma mais acentuada, né, no pós-operatório, então, a gente como equipe de nutrição pode ajudar esse paciente a encontrar, né, um pouco desse freio e dessa tolerância, e que a busca, né, por ajuda nunca é vergonhosa, muito pelo contrário, faz um bem enorme, e essa é a ideia, né, a gente sempre puxa para esse vínculo da equipe multidisciplinar. A gente até recebeu do Bruno aqui, né, que tem, acontece essa vergonha, que ele comenta, né, enquanto eu estava indo dentro dos objetivos da cirurgia, estava com a equipe, comecei a ter o reganho, o uso de álcool, alteração do meu padrão alimentar e não fui mais neles. Então, a gente procura realmente, né, sempre reforçar com os pacientes que a equipe está aqui para apoiar vocês, independente de que situação vocês estejam. E é quando está desviando do caminho, é justamente quando vocês têm que voltar e estar aqui com a gente. E a gente tenta aí durante todo esse processo, né, principalmente do primeiro ano, onde a gente acaba tendo mais contato com os pacientes, de criar esse vínculo para que a gente possa falar abertamente sobre esses assuntos. A Tayane, que é uma paciente super querida minha, que eu já acompanho há bastante tempo, que ela até está aí com a fotinho do bebê dela, e ela comenta, né, criei um vínculo tão grande com a Natália que não tenho vergonha de falar sobre nenhum tipo de assunto. Sou absolutamente feliz com todo o suporte que tenho. E isso é muito legal, né? Esse é o tipo de vínculo que a gente realmente procura fazer com os pacientes, para que a gente possa realmente ajudar e direcionar vocês ao longo de todo esse processo. Sem dúvida, né? Eu acho que até o que o nosso paciente comentou, essa troca de compulsões, né? Então, o que eu acho que realmente deve ser tratada desde o início. O paciente obeso, às vezes, ele tende a ter compulsões e que se a gente não trata a raiz, ele vai desviando para outros focos, que a bebida alcoólica é um caminho, mas que podem ter outros tipos de compulsão e que realmente é importante essa equipe multidisciplinar para trabalhar a base, que é a compulsão. E realmente são pontuais aí esses pacientes realmente que têm um problema mais acentuado, né, com o consumo de álcool, mas sem dúvida o nosso paciente trouxe esse relato aí bem importante, mas realmente o que a gente queria deixar claro, e eu acho que o que ficou claro nos depoimentos até agora realmente é esse vínculo, né, eu acho que isso é importante que vocês tenham uma equipe para chamar de sua, né, e a gente brinca com os pacientes que a ideia é a gente envelhecer juntos, então ao longo de todo esse processo da vida, a gente está aí com vocês, né, então ter abertura e ter esse canal sempre aberto para discutir essas questões tão importantes. Alessandra? Com certeza, e vejo aqui também alguns comentários, né, que eu achei extremamente importante de uma paciente que escreveu: o meu vínculo é tão forte com a equipe, com a Natália, que eu não tenho problema e não tenho vergonha em falar sobre nada. Isso é o que a gente precisa, né? Que as pessoas, de fato, estejam abertas e entendam o quanto é importante esse vínculo com a equipe. Andréa, conta um pouquinho qual é a importância da família em todo esse processo.
Bom, tem famílias colaborativas, colaboradoras, tem famílias atrapalhadoras, né? Mas aí não é culpa de ninguém. E tem pessoas que não têm família também, né? Tem pessoas que vão para cirurgia sozinhos e ou porque moram sozinhos aqui em São Paulo, ou porque a família está distante, ou porque não tem mesmo. Então, tem todo tipo de contexto familiar. Agora, é claro que uma das coisas que me inspirou a escrever o livro que eu mostrei no início, Cirurgia Bariátrica, Manual de Instruções para Pacientes e Familiares, é porque é fundamental o papel da família e de quem está perto, né? É fundamental que essas pessoas que não vão passar pela cirurgia, mas que vão ter um parente próximo passando pela cirurgia, que elas entendam o funcionamento da cirurgia, porque eu entendo que é tudo muito abstrato quando a pessoa não passa por aquilo, então tem comentários do tipo, nossa, mas você já come isso? Você pode comer isso? Sua nutricionista te liberou isso? Você, ai meu Deus, você vai morrer se você tomar isso? Ou então, tá magro demais, tem que comer? Então, começa para o paciente ser muito difícil, né? Às vezes ele só vai comer normalmente, ele está fazendo lá a evolução de consistência dele, tranquilinho. Aí tem um olhar, assim, assustado, aí ele já fica com aquela cara de ai, acho que eu estou fazendo tudo errado. Então, a família precisa entender bastante também do processo cirúrgico, como é que é o pós-operatório, como é que é o desenvolvimento da consistência, da alimentação. Existe uma questão psicológica muito importante que eu digo que a pessoa, depois de operada, ela fica mais pavio curto, ou seja, não engole sapo com sorvete ou não engole sapo com comida e fica, às vezes, mais reativo, sim, ou começa a dizer os nãos que ela não sabia dizer, né? Isso é uma coisa bem comum em pessoas que eram os bonzinhos, os solícitos, né? As pessoas mais disponíveis da família. Isso é uma característica que muitas pessoas que têm obesidade acabam desenvolvendo para não arrumar conflito e tudo mais, e que depois da cirurgia resgatam a sua autoestima e passam a falar mais nãos, e aí todo mundo começa a reclamar e fala, nossa, depois que você emagreceu ficou muito chato, depois que emagreceu tá se achando, e por aí vai, né? Então, famílias e amigos, por favor, estimulem essas pessoas que estão buscando a sua reeducação em todos os sentidos, alimentar, o domínio da sua doença obesidade, né? Poder, através da cirurgia, ter o controle maior dessa doença, que é outra doença que também não tem cura, né? Tem controle. Ajude essa pessoa a se desenvolver, a se encorajar, né? A ter uma postura que talvez para ela tenha sido difícil ter com a obesidade junto. Então, a gente sempre procura orientar a família também, porque a família vem reclamando muito, assim, ficou muito chato, agora fala não para tudo, ficou fresco, ficou não sei o quê. Isso faz parte, imagina que não é o nosso paciente aqui que está fazendo depoimento, ele emagreceu 45 quilos, né? Muitas pessoas emagreceram 40, 50, 60, 70 quilos. Isso é uma mudança psicológica gigantesca. É como pegar qualquer um de vocês e colocar em um outro corpo de outra pessoa. Você absolutamente não sabe como agir, como se vestir, onde põe a mão, como é que eu fico, se eu tenho uma postura, dói as costas. É uma mudança completa e grandiosa. E só quem passa por isso sabe o tamanho, né, da mudança. Então, é normal ter mudança de comportamento, é normal ficar mais reativo e até, às vezes, assustado com algumas coisas. Então, família e amigos e cônjuges colaborem com essas mudanças que são realmente muito radicais. Aliás, o tema da nossa próxima live é o papel da família no processo de cirurgia bariátrica. Inclusive, a Aida, que é psicóloga, que está aqui também com a gente, foi convidada a participar online, como a Andrea está participando hoje. E nós já convidamos algumas pessoas que estão aqui na live também, que são familiares de pacientes nossos, a darem o seu depoimento, como é que foi essa participação da família. E aí, eu acho que isso que nós vamos discutir na próxima semana começa, né, que a gente já tem que pensar assim, o que é uma família, né? Porque hoje os modelos de famílias, eles são variados e tudo isso é família.
E número dois, às vezes a pessoa não tem um familiar de sangue, mas ele tem um amigo muito próximo, ele tem um chefe, ele tem um vizinho. E quando a gente pensa nessa relação do abuso do álcool, alguns pacientes que eu vivenciei, né, desses que eu acompanhei, que eu falei para vocês, um deles, quem ele tinha muito contato, era um colega de trabalho, porque ele viajava muito. Ele era a profissão dele era representante comercial, era viagens dentro de São Paulo, mas ele viajava muito e às vezes ele ficava meses fora, era uma viagem emendando na outra. Então, quem percebeu e se deu conta não foi a família, porque inclusive quando ele estava aqui em São Paulo, era o período que ele menos bebia. Então, a família demorou muito a perceber e a entender. E eu lembro que a esposa me falava assim, mas eu acho que vocês estão exagerando, porque ele não bebe. Só que ela via ele, às vezes, um, dois finais de semana por mês, e todo o restante ele estava viajando a trabalho, feiras, etc. E aí o que acontecia é que esse amigo começou a perceber que foi quem alertou esse paciente. Então eu diria, a relação não é só da família, né? O amigo, uma pessoa mais próxima que levanta esse alerta. E eu acho que até nesse caso ficou mais fácil para esse paciente meu quando o amigo levantou o alerta, porque foi mais impactante do que talvez se a família falasse. E aí ele buscou ajuda muito mais rápido e hoje, né, até hoje, como eu falei para vocês, eu tenho contato com ele, ele continua viajando bastante na vida, né, não agora com a pandemia, mas de representante comercial. Ele não mudou do setor, no início ele até conversou com a empresa direcionou ele para um trabalho mais interno, e depois ele retomou isso, mas hoje já é muito claro que ele sai para jantar com o cliente, ele faz, né, toda a parte social que ele precisa fazer, mas ele sempre pede um copo de água, e mesmo que as pessoas insistam, etc., ele avisa que ele não bebe, e pronto, ele nem experimenta, porque ele fala, né, eu não posso me expor, nem perder minha profissão e nem expor a minha saúde em função disso, né? Então, é um caso aí de um super sucesso que conseguiu reverter e quem alertou e quem acompanha e quem acho que foi o grande parceiro foi o colega de profissão. Paciente, você acha que houveram fases da sua família? Por exemplo, no começo desse processo, eles estavam mais dispostos a te ajudar, com o passar do tempo, essa relação se desgastou ou não? Vem uma relação tranquila, linearmente? Eu até acredito que eles estão cansando, né, dessa situação, porque eu tenho estado numa fase de cai, levanta, e a família sempre esteve junto, muito junto comigo. Estou com a família toda junto comigo. Mas chega uma hora que cansa. E essa é a minha preocupação, porque família é tudo. Eu sem família seria muito pior do que eu estou hoje. Então, estou em casa, estou com minha mulher, meu filho passa aqui e reclama, e às vezes acha até bebida dentro das gavetas aqui dentro de casa. Então, é uma coisa, assim, extremamente perigosa. Eu acho que, enquanto a gente conseguir manter família junto da gente, é um ganho muito grande. E é isso que eu estou tentando fazer. Legal, concordo. Alguns comentários aqui. Parabéns pela sua força e pelo seu esforço, que a gente sabe que é. Ele é sensacional. Ele é como eu falei para vocês no início, né? Logo que a gente bolou essa live, eu pensei nele justamente por isso, né? Eu poderia trazer outros exemplos, mas a ideia é mostrar. Eu acho que ele tem essa garra aí do cai, levanta, e ele é invencível. E consequentemente, ele vai ser imbatível. Conto com vocês. Nós estamos te ajudando, é uma parceria aqui, nós também somos da sua família, me considero. Conto com vocês, porque não é fácil, não. Essa doença é realmente complicada, nunca imaginei que foi. Eu já sou 60 anos de idade, quer dizer, já era para ter criado juízo, né? Então, e é interessante que é difícil, é muito difícil. Então,
para quem está ouvindo a gente aí, é complicado. A gente tem que estar muito bem preparado para fazer cirurgia bariátrica e cuidar desse alcoolismo. Justamente o seu depoimento mostra que não tem a ver com idade cronológica, não tem a ver com maturidade, não tem a ver com consciência das coisas. Tem a ver com uma doença, uma predisposição mesmo, que não se pode brincar com isso, subestimar nunca esse assunto. Parabéns. Natália, vamos mostrar um pouquinho do ponto de vista nutricional. Será que todo mundo sabe o que é o álcool, qual é a comparação, a equivalência em termos de densidade calórica de uma bebida com a outra? Conta um pouquinho para a gente. Bom, como a Alessandra comentou, né, com a questão da recidiva da obesidade, e aí a gente entrar num contraponto aí, qual é a relação, né, da recidiva com a bebida alcoólica, a gente sabe que existem vários aspectos nutricionais envolvidos com o aumento de peso no pós-operatório mais tardio. Então, seja com a má qualidade da alimentação, a falta de atividade física, a falta de acompanhamento nutricional, né, e com a equipe multidisciplinar. E claro, né, o paciente, tem pacientes que às vezes vêm com essa pergunta: ah, todo paciente que faz cirurgia ganha peso depois de um tempo? Não é só pela cirurgia, né? Então, não é pela cirurgia que o paciente emagrece e depois volta a engordar. A gente sabe que estatisticamente, sim, existem alguns pacientes que aumentam peso, mas isso tem realmente esse aspecto nutricional importante e relacionado com o excesso de calorias consumidas, seja na forma de doces, do aumento de consumo de lanches ou de alimentos mais gordurosos, e até o consumo de bebida alcoólica, sem dúvida, existe essa relação. Então, todo esse quadro junto, ele é um quadro aí realmente significativamente associado com esse aumento da obesidade. E quando a gente vai falar, até no próximo slide, um pouquinho mais sobre o consumo da bebida alcoólica, a grande preocupação, como a gente está discutindo aqui, não é somente a recidiva, existem toda essa questão aí psicológica, né, como o nosso paciente aí trouxe dessa dificuldade do dia a dia. Porém, a gente sabe que a bebida alcoólica faz um pouco parte aí de todo esse processo de mudança do paciente, né? Então, o fato de melhorar a autoestima dele, muitas vezes antes da cirurgia era um paciente que não ia a nenhum evento social, ou que de repente ele não participava, né, não ia para uma festa, para um happy hour com amigos, e o fato dele melhorar a autoestima, ele começa a ter mais contato com a bebida alcoólica. Então ele tem uma vida social mais ativa, e claro, se existe um consumo, né, nesse contexto social, a gente até acredita, e aí depois a Andrea pode até dar um parecer, que é algo saudável, que pode fazer parte do contexto de uma vida social mais ativa. Porém, até como o nosso paciente comentou, né, então existe essa troca de compulsões, onde ele não consegue mais comer muito, mas o líquido a gente sabe que desce, e aí não só o líquido, mas o doce também, porque é algo que derrete, que passa fácil, então a gente tem que tomar cuidado com esse tipo de alimento que é mais fácil de ser consumido. Claro, avaliar sem dúvida se existe essa dependência emocional, que aí é muito mais desse lado psicológico, que a Andrea pode discutir um pouco mais. Existe pela própria alteração aí anatômica da cirurgia, existe uma alteração na absorção do álcool, então um volume menor que o paciente, ele às vezes, muitas vezes, estava acostumado a beber antes da cirurgia, ele já tem realmente, né, alterações muito mais, muito maiores, né, com um consumo menor na absorção do álcool, então ele tem sim essa tolerância reduzida, e aí entra o papel da equipe multidisciplinar para avaliar junto com esse paciente, a identificar quando isso é um problema, né, então esse acompanhamento multidisciplinar que a gente fala é realmente extremamente importante, para a gente conseguir avaliar esses aspectos, tanto nutricionais como emocionais, se existe um consumo talvez normal, pelo fato dele estar com uma vida social mais ativa, ou quando isso acaba sendo realmente um problema. E por isso,
que o acompanhamento do multidisciplinar com a equipe de psicologia, né, com a gente na área da nutrição, faz aí esse conjunto para realmente estar com esse paciente e começar a identificar, ou pelo menos perceber se existe uma tendência ou não para esse tipo de comportamento. André, qual que é a tua opinião aí com essa coisa da vida social mais ativa? Isso tem esse lado positivo, sem dúvida, mas qual que é a tua opinião? Olha, minha opinião em relação à vida social mais ativa, obviamente, que a pessoa está se sentindo melhor, para se expor mais, para sair mais, para socializar, é claro que tem sim seu lado positivo, porém, trabalhando há tantos anos com esse assunto, eu não consigo dizer que o álcool tem em nenhum grau, em nenhum volume, em nenhuma quantidade, uma coisa positiva para o paciente bariátrico. Eu sou mais dura, mais radical nesse assunto. Acho que é o único assunto que eu realmente sou incisiva e acho que todo paciente bariátrico deveria repensar a sua relação com o álcool. E falando um pouco no mundo, a gente vive hoje num mundo em que postar uma fotinho no Instagram com um copinho na mão é bonito, sempre com um copinho na mão as celebridades, os influencers e etc. E o álcool é super estimulado, não só o álcool, como o consumo de várias outras drogas hoje é muito estimulado. É lamentável, porque isso justamente pode levar a pessoa a um comportamento aditivo e que depois é muito difícil de reverter o quadro e a pessoa exige todo esse esforço aí que nosso querido paciente está contando para nós, né? Então, eu realmente não estimulo em nenhum grau, em nenhum momento de pós-operatório, o consumo do álcool, nem socialmente. Pode, talvez eu esteja sendo um pouco otimista demais, mas assim, acho que dá para socializar sem álcool, dá para manter o bom humor sem álcool, e quanto mais longe do álcool o paciente bariátrico ficar, melhor para ele. Eu realmente não compactuo dessa ideia de beber socialmente em nenhum nível, em nenhum grau, em nenhum momento. Até pegando esse ponto de vista da Andrea, né? Me chamou a atenção quando ela falou, né, das fotos estimularem a questão da bebida alcoólica, e eu estava me lembrando no passado como fumar era uma coisa elegante, bonita, e era estimulado não para, né, para a população em geral, e se nós formos analisar nossos avós, até nossos pais, eles cresceram num mundo em que fumar era o mundo de Hollywood, né? Era, as imagens do cigarro eram imagens atrativas, os banners que colocavam eram banners atrativos do cigarro, e com o passar dos anos, a questão cigarro, ela virou uma coisa bastante prejudicial para a saúde de todo mundo, e hoje o rótulo do cigarro é assustador. Eu falo, é filme de terror, mas mesmo assim, muitas pessoas ainda fumam. E fumar agora está cada vez mais difícil, porque, né, não é todo ambiente que pode fumar, pelo contrário, é bem restrito o ambiente que as pessoas podem fumar, e talvez isso que a gente está falando hoje para a cirurgia bariátrica e tal, seja uma tendência no futuro, não só a cirurgia bariátrica, mas para as pessoas terem um cuidado mais acentuado com o álcool e não liberar ele tão precoce como se libera hoje em dia, né? E eu vejo umas misturas que adolescentes fazem, umas coisas loucas, já ouvi gente falando que coloca bebida no olho, sei lá mais onde, que na minha época nem ouvia falar sobre isso, né? Quando a gente bebia era uma coisa muito moderada na nossa casa, com pais, etc. E hoje em dia os eventos sociais eles estão muito voltados à bebida. Então eu acho que essa opinião que ela traz é uma opinião que talvez daqui uns 10, 15, 20, 30 anos seja um tópico a ser abordado, não só relacionado na cirurgia bariátrica, mas, como eu falei para vocês, a própria hepatite alcoólica, ela é grave. E ela não acontece no paciente bariátrico, ela acontece na população em geral. E na população em geral, você não tem uma estatística tão difundida nesse sentido. E até tem pacientes meus que brincam, né? Eu falo, olha, hoje a recomendação é que uma porção de vinho significa uma taça de 150 a 200 ml. Isso é a recomendação. Não estamos dizendo que tem que tomar todo dia esse volume de vinho.
E aí tem gente que brinca, porque as taças também elas mudaram como colheres, né? Da mesma forma que a comida aumentou, que os sanduíches têm dois andares, que as pipocas têm dois, três refis no cinema, as taças de vinho agora tem taça que cabe mais que uma garrafa de vinho. Então a pessoa também perde a noção, às vezes, do que ela está bebendo, porque ela acha que ela está bebendo uma taça, mas ela está bebendo uma garrafa de vinho, né? Então, alertar as pessoas em relação ao que é esse consumo, a como direcionar, também é importante no nosso dia a dia e mostrar. Até vou mostrar para vocês uma foto que eu já mostrei aqui, que eu acho bem interessante, que eu peguei na íntegra essa imagem para vocês, que mostra o que é uma dose padrão de álcool. Né? Não sei se todo mundo tem essa ideia em termos de conversão, mas 40 ml de um destilado, que é um uísque ou vodka, ele equivale a 85 ml de um vinho do Porto ou licores, que equivale a 140 ml de um vinho normal, de um vinho branco ou de um espumante, né? E que equivale a 340 ml de cerveja. E quando a gente fala a garrafa, que às vezes a pessoa fala assim, ah, tomei uma garrafinha de cerveja, 600 ml, nós estamos falando em duas doses. Então, a dose equivalente, que é o que a gente oferece, 17 ml de etanol, 14 gramas de álcool, que é o máximo tolerado, digamos assim, quando você faz equivalência em taça de vinho, são 140 ml. 140 ml, sabe aquele copo de água descartável? Ele tem 200 ml, então não é nenhum copinho daquele, ou seja, é uma porção pequena, e daí as pessoas acabam não percebendo o consumo acentuado. E eu gosto daquela imagem que diz que álcool é álcool. Ah, eu estou tomando só uma cervejinha, ah, estou tomando só um vinho, estou tomando só uísque, não, eu estou tomando álcool. Porque quando você faz a equivalência de volume, automaticamente o que importa é a quantidade de álcool que vocês estão ingerindo. E aqui tem uma imagem que mostra o teor alcoólico das bebidas. Então, quando a gente pega uma cerveja, por exemplo, ela é uma bebida com teor alcoólico menor, então as pessoas toleram mais, a equivalência em termos de volume é maior. E se você pega, por exemplo, uma cachaça, um uísque, um absinto, a concentração de álcool, de etanol é muito alta. Então, numa dose pequena, a pessoa está ingerindo uma quantidade muito grande. Quantas vezes a gente não vê até em filmes, etc., ah, tomei uma dose de cachaça de manhã. Uma dose de cachaça de manhã, você está consumindo uma quantidade extremamente alta e concentrada de etanol, de álcool. Nós trouxemos alguns trabalhos aqui, que eu vou pedir para a Natália comentar. Um deles é um trabalho de 2015, que nós colocamos aqui para mostrar para vocês a visão neste período em relação a questão do abuso de álcool e cirurgia bariátrica. Natália. Bom, esse estudo, então, né, foi um estudo que correlacionou realmente a prevalência do abuso de álcool antes e depois da cirurgia bariátrica, associado com, né, fatores nutricionais e o estilo de vida dos pacientes. E esse estudo, ele mostrou, na verdade, que não teve nenhuma alteração significativa entre os pacientes que consumiam antes da cirurgia ou não. Então, independente até da técnica que foi feita, não existiu correlação do aumento, né, da prevalência do abuso de álcool antes e depois da cirurgia, tá? Esse outro estudo também, até que foi publicado em 2019, ele mostrou realmente, né, que os pacientes que existiam uma alteração, sim, de transtornos, né, uma correlação de transtornos alimentares antes da cirurgia com distúrbio no consumo de álcool após a cirurgia. Então, existe aí realmente um pouco dessa controvérsia, mas ainda os estudos não são muito claros se existe realmente uma relação com os pacientes que consumiam antes da cirurgia e no pós-operatório. Então, se eles consumiam antes, eles vão continuar consumindo no pós-operatório, ou se eles não consumiam e eles aumentam o consumo
de bebida alcoólica no pós-operatório, tá? É, então, esses foram alguns estudos aí recentes que a gente encontrou. Existem ainda poucos estudos mostrando essa relação, é algo ainda que precisa ser realmente mais estudado. É, e aí a gente trouxe também algumas alternativas do ponto de vista comportamental, né? Então, facilitar realmente, e aí eu acho que entra também, né, um pouquinho na parte da André, que ela já comentou um pouquinho dessa adaptação a essas mudanças, né? Então, tanto de imagem corporal, quanto de hábitos aí de vida, de estilo de vida, hábitos alimentares, ter realmente um planejamento de mudança de vida, né? Então, como a gente falou desde o início, o acompanhamento com todos os profissionais da área da saúde, da área da saúde, da equipe multidisciplinar, é extremamente importante para em todas as facetas aí da vida do paciente, ele ter um planejamento realmente dessas mudanças todas que vão acontecer durante esse processo da cirurgia. Nós sempre falamos essa frase, né? Eu acho que é sempre importante ressaltar que o paciente, ele é parte ativa de todo o processo. Então, a cirurgia é o pontapé inicial para essa mudança e essa adaptação de todas essas mudanças. Então, o paciente, como a gente falou, ele tem que estar participativo de todo esse processo, ele tem que estar junto com a equipe, ele tem que estar sem vergonha de trazer realmente todas as dificuldades que ele tem, tanto alimentares quanto emocionais. Prestar bastante atenção realmente da gente estabelecer metas atingíveis, né? Para evitar até possíveis frustrações e isso levar a comportamentos aí que não são tão bacanas para a saúde do paciente. Então, a gente trabalha, né, aqui na nossa equipe com parâmetros de acompanhamento também nutricionais, então não só avaliar o peso do paciente, mas a composição corporal, avaliar a recidiva até de doenças, né? Então, como pressão alta, colesterol, diabetes, então o fato dele emagrecer e ele controlar todas essas doenças metabólicas e também psicológicas, psiquiátricas, o emagrecimento, sem dúvida, ajuda também nessa melhora da autoestima, a descobrir novos prazeres, né? Como o nosso paciente comentou, de ter o esporte aí realmente uma forma dele se manter aí, né, trazer uma autoestima, uma sensação de bem-estar. Então, a ideia é realmente fazer com que esse paciente, né, nosso papel aqui é ajudar ele a encontrar realmente essas novas fontes de prazer, né? Estabelecer também, né, formas para a gente trabalhar quando acontecer esse desejo de comer ou beber, e aí, o que fazer, né? Então, acho que é importante trazer, até como o nosso paciente comentou, né, que era o final da tarde, onde ele beliscava, ele comia o queijo e tal, e aí a bebida alcoólica começou a entrar nesse momento do dia dele. Então, a gente como equipe também poder direcionar, de repente, melhor esses comportamentos e o que a gente pode fazer para travar ou controlar esses desejos, tanto do comer, né, quanto do consumo de bebida alcoólica. Como até a Andrea já comentou, né, então se vale a pena, né, então ela, né, falou aí mais incisivamente realmente de não consumir. Eu acho que isso é um ponto realmente importante que cada paciente deve se perguntar se vale a pena, né, então entrar com algum tipo de consumo de bebida alcoólica, seja num evento social ou não, né? Então, até que ponto eu consigo ter esse controle? A gente sabe que isso é uma linha bem tênue, mas eu acho que cada paciente deve realmente ter essa preocupação de se valer a pena, né, passar por todo esse processo, e realmente talvez seja uma coisa que ele pode deixar de consumir, que não é um problema para ele, assim como outros alimentos, né? Então, a gente fala tanto dessa questão do doce, da prática de atividade física como ser algo regular. Então, são perguntas, né, que o paciente deve fazer para que ele tenha essa mudança comportamental. Não é só uma mudança psicológica, uma mudança nutricional, é uma mudança realmente de comportamento, de estilo de vida, né? E eu também sou do time aí do nosso paciente de acreditar realmente que o exercício, ele é parte super importante de todo esse processo, né? Então,
Atividade física ajuda na diminuição da ansiedade, estimula a produção de vários hormônios que realmente ajudam nessa sensação de alegria, de bem-estar, na produção desses hormônios todos que ajudam a estabilizar o humor. Então, sem dúvida, o exercício é um grande aliado. É claro que no caso do nosso paciente era algo que já tinha, e aí ele ainda está lidando de forma muito guerreira com esse problema, mas sem dúvida a ideia é ter a cirurgia e ter esses outros fatores como auxílio para realmente controlar esse problema mais grave realmente que o nosso paciente e outros também desenvolvem. Alessandra? Bom, eu queria agora, essa live é uma live especial, né? Essa é uma live que é importante, porque eu acho que todo mundo tem que saber de todos os aspectos envolvidos nesse processo. Vou chamar o paciente para fazer o comentário final dele e já agradecer imensamente a sua disponibilidade de estar aqui. Oi. Bom, para finalizar, eu só queria dizer o seguinte, essa é realmente uma doença brava. E, no meu caso, a cirurgia bariátrica complicou, não diria que é consequência, não me arrependo de ter feito a cirurgia, de forma alguma, estou muito bem e recuperei muito peso depois dessa fase brava do alcoolismo, mas é uma preocupação que todos nós temos que ter, porque se a gente tem algum precedente ligado ao alcoolismo, temos que tratar antes, durante e depois, porque é bravo. Eu realmente tive momentos tristes, ruins. É isso aí, obrigado a todos. Nós que agradecemos e a nossa luta continua. André? Quero agradecer muito, eu sempre fico muito feliz quando a gente tem a oportunidade de falar publicamente sobre esse assunto, porque frequentemente a gente tem falado em congressos, em encontros de profissionais de saúde, mas os pacientes não têm total acesso a tudo que a gente vê e ouve, escuta no consultório, até por uma questão de sigilo importante, mas é muito importante a gente falar sobre isso publicamente, trazer nessa linguagem que todo mundo pode entender. Esse paciente foi precioso, fiquei muito honrada de estar aqui com ele, escutar o depoimento dele publicamente, até me emociona, porque a gente ouve isso tanto no consultório, a gente não pode contar para ninguém, né? Então, me emociona quando alguém se dispõe a contar essa dureza do tratamento, tanto da obesidade quanto do alcoolismo, né? E eu queria dizer, primeiro, agradecer muito, Alessandra, Natália, muito obrigada por essa live tão especial, e dizer para as pessoas que estão me ouvindo que, assim, pode ser que eu esteja sendo dura demais, radical demais, mas existe vida sem álcool, tentem, é legal, né? E eu entendo que o álcool está totalmente inserido na nossa cultura, em algumas famílias mais do que outras, tem muitas crianças que crescem vendo o álcool como uma coisa normal, só que não é, é uma coisa extremamente tóxica. Como a Alessandra falou, talvez daqui 20, 30 anos a gente tenha essa ideia mais difundida da toxicidade do álcool. E vocês que estão aqui prestando atenção na gente falando, vocês podem ter esse freio mais puxado aí desde já. Então, parabéns a todos que ficaram aqui com a gente nessas 2 horas, né? E realmente repensem a relação com o álcool, sejam pacientes bariátricos especialmente ou não. Não leva a bons lugares quando a pessoa tem uma predisposição ao abuso. Muito obrigada e boa noite a todos. Obrigada a você, boa noite. Obrigada, Andréia. Natália, quer fazer algum comentário? Eu achei que foi ótima a live, eu acho que deu para a gente amarrar bem aí, discutir pontos importantes
relacionados aí com o consumo do álcool, o consumo abusivo do álcool. Eu acho que tem bastante assunto ainda para a gente discutir, acho que merece uma parte 2 aí nas lives de 2021. Então, enfim, mandem as dúvidas sempre para a gente, que é bem importante aí a gente. Essa é uma live que já há bastante tempo os pacientes pedem e perguntam, e enfim, eu acho que é sempre importante esclarecer. E a ideia é deixar esse alerta, né? Vamos cuidar justamente porque já existe o problema da obesidade, né? Que é um problema que traz uma série de consequências e complicações, e se tem essa associação com o consumo abusivo de álcool, vamos também cuidar deste outro problema, tá? E é um problema, famílias, amigos, etc., não é uma opção, ser obeso não é uma opção, consumir álcool em excesso e sem ter o controle também não é uma opção, né? É uma condição. E como a Andrea falou, existe uma predisposição genética para isso, e quando a gente tem essa predisposição, é uma coisa que precisa de tratamento como outra qualquer e não deve ser deixado de lado e nem deve ser subestimado, porque isso pode trazer consequências que não são tão boas. Próxima live é um assunto mais descontraído, até talvez divertido, como foi a nossa última live. O tema vai ser, sem enrolação de novo, depoimento, família no processo de cirurgia bariátrica. Já convido novamente aqui a Ida para participar com a gente, já convido os familiares, que alguns já confirmaram que estarão aqui presentes conosco, que é justamente para contar isso, como foi o papel da família, a participação deles, o que eles acharam, como é que foi esse processo, tá? Agradeço a presença de todos, agradeço imensamente a Andrea e ao paciente. A Andrea eu já vou agradecer muito, mas o paciente eu não tenho nem como agradecer, porque como a Andrea falou, é muito difícil alguém que se disponibilize a trazer toda essa bagagem que ele tem e mostrar, né, uma dificuldade, uma realidade tão dura e difícil que ele enfrenta, mas ele enfrenta. Natália, obrigada, João, obrigada. Obrigada a todos que estiveram presentes. Nos vemos na próxima quarta-feira. Boa noite a todos. Tchau. Tchau, pessoal. Boa noite.